Olá, eu sou a Flávia Viriati e você está no canal do Carreira Literária. O TikTok emergiu nos últimos anos com o fenômeno do BookTok, como uma ferramenta poderosa de marketing literário, contribuindo significativamente para as vendas de livros no Brasil e no mundo. Muitas obras que ganham destaque na plataforma veem seus números de vendas aumentarem, evidenciando o impacto das redes sociais nas tendências de consumo cultural. Inclusive, hoje é muito comum a gente entrar nas livrarias e ver ilhas e prateleiras inteiras dedicadas a livros indicados pelos tais booktokers, o que mostra que hoje a plataforma tem de fato o poder de impactar nos hábitos de consumo dos leitores, especialmente os mais jovens. Essa tendência do mercado editorial acendeu um debate intenso sobre as potências e perigos dessa ferramenta. De um lado, defensores da plataforma afirmam que o TikTok tem desempenhado um papel importante na democratização da leitura e de incentivo a esse hábito nos mais jovens. De outro lado, críticos e desconfiados defendem que o TikTok incentiva mais um consumo vazio da literatura, podendo ainda desempenhar um papel nocivo ao contribuir para o desaparecimento de um leitor mais crítico e reflexivo. Existe também a preocupação com o vício ao uso da plataforma, com seus vídeos curtos e de entretenimento, potencializado pelo uso do autoplay, dinâmica em que um vídeo vai dando lugar a outro automaticamente, com base no que o algoritmo pré-determina. Feita essa pequena introdução, vamos tentar aqui organizar um pouco esse debate? Diante dos pontos colocados na introdução, a gente pode tentar organizar esse vídeo de modo a tentar responder algumas perguntas. Primeiro, como o TikTok atua na projeção dos livros hoje? Ele impactou significativamente o mercado editorial? Se sim, de que forma? As vendas globais aumentaram? Segundo, o TikTok realmente tem servido como uma plataforma de democratização da literatura e da leitura, como os próprios influenciadores da plataforma alegam? Nesse ponto, a gente vai ter que falar um pouco sobre o que significa efetivamente democratizar a leitura, de modo a tentar responder se o TikTok de fato tem uma atuação relevante nesse sentido. Por fim, a gente vai tentar responder a uma última pergunta e levantar uma reflexão. Se o TikTok contribui para efetivamente incentivar as pessoas, especialmente os mais jovens, a lerem, será que isso tem repercutido de forma positiva na vida delas? Será que ler os livros sugeridos pela plataforma tem tornado essas pessoas mais críticas ou mais capazes de fazer escolhas melhores? Ou, ao contrário, como sugerem os mais desconfiados, pela sua natureza imediatista e voltada para o consumo e para a distração, o TikTok tem apenas contribuído para o desaparecimento desse leitor mais crítico e consciente. A gente vai tentar então responder essas perguntas ao longo do vídeo, trazendo dados, diferentes referências bibliográficas e propondo algumas reflexões. Tentando então responder a nossa primeira pergunta: o TikTok impactou significativamente o mercado editorial? Se sim, de que forma? As vendas globais dos livros aumentaram aqui no Brasil? Você sabe o que é isso aqui? Uma barça, não é uma balsa e nem uma barca, é uma barça mesmo. Ela nada mais era do que uma enciclopédia vendida nas escolas e que os nossos pais parcelavam em sei lá quantas vezes, e no final das contas, na hora de fazer os trabalhos escolares, era com ela que a gente contava. E quem não podia comprar tinha que ir a alguma biblioteca ou pedir emprestado na hora de fazer as famigeradas pesquisas na escola. Se você teve a sua vida escolar até o final dos anos 90, provavelmente sabe muito bem do que eu estou falando. Com os livros de ficção não era muito diferente. E como a gente sabia qual livro era bom e qual não era? Geralmente era no boca a boca mesmo, quando algum amigo seu já tinha lido e te indicava a leitura, ou quando um jornalista famoso indicava na sua coluna de jornal. Com o tempo veio o Google e as coisas ficaram muito mais fáceis. A gente coloca na busca o que a gente quer. E plim, vem tudo como que num passo de mágica, tudo que a gente precisa e mais um pouco. No caso dos livros de literatura, hoje a gente tem os conhecidos booktalkers, bookgrammers e booktubers. Você quer saber se um livro é bom? Basta você buscar em uma dessas redes sociais que provavelmente alguém já fez alguma resenha e tem uma opinião para tirar. Pesquisas recentes mostram para gente que a venda de livros cresceu consideravelmente depois do surgimento dos influenciadores do livro. O presidente da Rede Leitura, Marcos Teles, a maior rede livreira do Brasil atualmente,
afirmou que 2023 fecharia com um aumento na receita de aproximadamente 20% com relação ao ano anterior. E Marcos atribui parte considerável desse crescimento a plataformas como o TikTok, o Instagram e o YouTube. Isso também, abre aspas, tem ajudado no crescimento da venda de livros, principalmente dos mais jovens, disse o empresário na entrevista. Uma matéria no G1 revelou que houve um aumento de 42% na venda de publicações juvenis, inclusive de títulos mais antigos. Essa pode ser considerada, inclusive, uma característica positiva, ao menos do ponto de vista de quem está dentro do mercado editorial, do surgimento dos influenciadores do livro. Antes, as editoras ficavam muito mais reféns dos chamados lançamentos. Depois de, no máximo, um ano, quando os jornalistas e suplementos literários paravam de repercutir o livro, o título caía no esquecimento e as vendas despencavam. Com o advento dos influenciadores do livro, se tornou comum livros de fundo de catálogo voltarem ao debate e às listas de livros mais desejados de milhares de leitores espalhados pelo país. É o caso, por exemplo, do livro Mentirosos, de Lockhart, que viralizou no TikTok, virando um fenômeno de vendas 8 anos depois da sua publicação. Hoje, a hashtag BookTok soma mais de 46 bilhões e meio de visualizações no TikTok, enquanto o termo BookToker tem 3 bilhões e 700 milhões de visualizações. Outras variações dessas hashtags somam bilhões de visualizações. Através dessas hashtags, diversos livros chegaram ao top 5 dos mais vendidos do Brasil. A Colleen Hoover, por exemplo, é uma das autoras com livros mais comentados no TikTok. Nos últimos 2 anos, ela foi a autora mais vendida no Brasil, tendo ao menos 3 títulos nas principais listas de livros mais vendidos do Brasil: a da Amazon Brasil, do Publish News e da revista Veja. Outras publicações, como Os Sete Maridos de Evelyn Hugo, publicado em 2019, de Taylor Jenkins Reid, ou Teto para Dois, de 2019 também, de Beth O'Leary, fizeram sucesso na plataforma e, consequentemente, foram destaque de venda nos últimos anos. Então, beleza, a gente já entendeu que as redes sociais são um fenômeno hoje quase que incontornável para editoras e autores, com o poder real de impactar na venda dos livros. Mas será que a gente pode chamar esse aumento das vendas de democratização da leitura e da literatura? Em segundo lugar, será que esse aumento nas vendas dos livros tem fomentado de fato o pensamento crítico nas pessoas que leem? Será que tem contribuído para uma visão mais diversa, mais rica e mais crítica do mundo? Ou só para reiterar o status quo, defendendo os interesses dos mesmos grupos sociais e econômicos? Esse é um outro ponto que, sem dúvida, vale a pena a gente discutir aqui. Então, vamos à primeira parte da questão. Podemos chamar esse aumento de vendas de democratização da leitura e da literatura? Bom, falar em democratização da leitura e da literatura envolve muitas coisas. Eu vou só enumerar algumas delas. Primeiro, acessibilidade econômica, que é tornar os livros e outros materiais de leitura acessíveis às pessoas de todas as classes socioeconômicas através de bibliotecas e escolas públicas de qualidade. Segundo ponto, inclusão de diversidade, o que inclui a promoção e a disponibilidade de livros de diversos autores e que representem diferentes culturas, identidades e experiências. E terceiro ponto é a educação e a conscientização, que significa educar as pessoas sobre a importância da leitura e fornecer as habilidades necessárias para ler e compreender diferentes tipos de textos. Mas, com base nos fatores expostos, eu acho que a gente já pode dizer que o TikTok e plataformas semelhantes podem sim contribuir para a democratização da leitura e da literatura em alguma medida, ao alcançar um público amplo e diversificado que não estaria exposto ao livro e à leitura em outros contextos, por exemplo. E também porque o seu formato curto e visual pode ajudar a trazer para a conversa pessoas que não teriam nenhum interesse pela literatura e pela leitura fora desses espaços. Se houve um aumento substancial na venda dos livros, especialmente os de ficção, a gente pode dizer, no mínimo, que mais gente está se interessando pela leitura, e quem já se interessava se vê ainda mais incentivado a ler, motivado pelo senso de comunidade que essas plataformas promovem. Por outro lado, a gente viu que a ideia de democratização envolve outros fatores, que têm a ver não apenas com o acesso, mas também com a promoção
promoção da diversidade e da conscientização. E nesse sentido, eu acredito que seria um certo exagero dizer que o TikTok por si só promove a democratização da leitura ou da literatura. Ele pode sim atuar na facilitação do acesso ao livro, ao alcançar um público amplo e diversificado, que não estaria exposto ao livro e à leitura em outros contextos, como a gente já viu. Mas a gente viu também, e como grandes pensadores da educação, como Paulo Freire acreditavam, que não é possível falar em democratização da literatura e da leitura sem a gente falar em diversidade e em conscientização do leitor. E nesse ponto, infelizmente, eu tenho dados aqui e argumentos para achar que talvez o TikTok mais atrapalhe do que ajude. Eu sei que muita gente vai dizer, olha, poxa, pelo menos as pessoas estão lendo mais, isso é o que importa. E com certeza isso é um ponto muito importante, especialmente aqui no Brasil, em que apenas 52%, ou seja, um pouco mais de metade da população tem o hábito da leitura, sendo que desses 52%, a esmagadora maioria lê apenas a Bíblia e livros didáticos, ou seja, que são obrigados nas escolas. Além disso, o fato de simplesmente ler não torna a gente mais crítico, mais sensível ou mais empático. Tampouco torna a gente melhor do que quem assiste reality shows ou quem não lê. A gente pode com certeza reconhecer o quão positivo pode ser a divulgação de livros através de uma rede social tão dinâmica e com um alcance tão grande. Mas a gente também tem que se perguntar o quanto essa rede só tem perpetuado os mesmos autores de sempre, que abordam os mesmos temas de sempre e que, por sua vez, perpetuam as mesmas crenças e visões de mundo de sempre. E mais do que isso, o quanto o modus operandi do TikTok favorece justamente a essa não diversidade. Eu vou explicar melhor. Em uma rápida busca no TikTok, a gente pode ver que a esmagadora maioria dos autores comentados e sugeridos são estadunidenses, por exemplo. A gente já viu que a autora Colleen Hoover foi uma das escritoras beneficiadas pela projeção da plataforma e que isso se refletiu aqui nas suas vendas, nos Estados Unidos e, por acaso, aqui no Brasil também. Nas listas dos livros mais vendidos no Brasil em 2023, entre os 10 primeiros, 4 são de Colleen Hoover e apenas 2 são livros de autores brasileiros, sendo que um deles é de autoajuda, Café com Deus Pai. Essa não é uma crítica direcionada especificamente a esses livros e muito menos às pessoas que leem esses livros. Quero que isso fique muito claro. Até porque quando a crítica deixa de ser a falta de diversidade e passa a ser direcionada a atacar leitores específicos, desmerecendo as possíveis relações que eles podem estabelecer com as leituras que eles fazem, a gente pode acabar caindo numa visão bem simplista e elitista. Você deve se lembrar de quando o youtuber Felipe Neto entrou numa grande treta com os booktalkers aqui nas redes sociais. Ele dizia que os booktalkers não têm senso crítico nenhum para avaliar livros, porque ao ler Biblioteca da Meia-Noite, um dos queridinhos da comunidade dos booktalkers, Felipe Neto afirmou ser uma autoajuda fantasiada de ficção das mais vagabundas e rasas, insinuando que quem leu e gostou do livro não era inteligente o bastante e precisava ler mais. O livro é mal escrito, raso e burro, afirmava Felipe. Do outro lado da confusão, os booktalkers acusaram Felipe Neto de arrogante e defenderam a posição de que os booktalkers mudaram o cenário literário no Brasil, estimulando a democratização à leitura e ressignificando a imagem de que ler seja uma atividade chata. Thiago Valente, um dos booktalkers com maior visibilidade na plataforma, se manifestou dizendo que as resenhas e análises do TikTok são para dar dicas divertidas para as pessoas passarem o seu tempo e não para fazer grandes análises literárias. Como a gente já falou aqui, incentivar o consumo de livros não é a mesma coisa que estimular a leitura crítica. E talvez dessa treta toda tenha surgido uma questão importante. Será que a produção e distribuição de vídeos com entretenimento promovida pelo TikTok, em que os criadores apenas dizem se os livros são ótimos ou péssimos, sem nenhuma análise crítica mais, não acaba por estimular um leitor
sem tanto senso crítico, que vai só terminar consumindo os mesmos livros de sempre, publicado pelos grandes grupos editoriais e que contam sempre as mesmas histórias e reproduzem os mesmos valores, Thiago Valente está certo ao dizer que Felipe Neto foi arrogante e que é impossível fazer uma resenha realmente crítica em 60 segundos. Por outro lado, ele me pareceu fugir de outras críticas ao TikTok. Essas sim que eu considero bastante válidas. Quando o Felipe Neto criticou o vício ao formato excessivamente curto e acrítico do TikTok, quando ele falou sobre o perigo do vício estimulado pela dinâmica do autoplay, Valente apenas pareceu desprezar a conversa e não pareceu reconhecer as limitações e desafios à educação que o TikTok coloca. Isso, ao meu ver, foi uma bola fora, porque se perdeu uma chance de um debate que é muito necessário. Resumindo, a nossa crítica ao TikTok não deve ser, em hipótese alguma, os leitores que leem isso ou aquilo, mas sim a falta de diversidade que a própria plataforma estimula de uma forma muito sutil e elaborada que a gente vai analisar a seguir. Existe uma diversidade enorme de outros autores, brasileiros, de outras nacionalidades, clássicos e contemporâneos, que ficam completamente à margem dessa exposição proporcionada pelo TikTok. Por que será que isso acontece? Para entender melhor por que que a plataforma funciona dessa forma, projetando quase que exclusivamente autores já conhecidos no mercado norte-americano e reificando o mesmo sistema de valores, a gente precisa falar um pouquinho sobre o que que é essa grande rede social, essa grande empresa chamada TikTok. O que é TikTok? Que empresa é essa? Como ela ganha dinheiro e a quem serve? Como você deve saber, o TikTok foi lançado na China em setembro de 2016 com o nome de Douyin. Seu lançamento internacional aconteceu em 2017, já com o nome de TikTok, chegando ao Brasil em 2018. Desde a sua concepção, o TikTok foi uma plataforma pensada para fornecer um ambiente atraente para os anunciantes, que são as empresas que pagam para veicular lá os seus produtos e serviços. Mas qual que foi a sacada genial que o TikTok teve e que diferenciou ele já desde o começo de outras redes já existentes, como o Instagram e o YouTube? Um espaço atraente para os anunciantes é um espaço com muita gente, porque quanto mais gente, maior o público potencial comprador dos produtos e serviços ali veiculados. E como o TikTok conseguiu atrair tanta gente para sua plataforma, tornando o formato do vídeo curto e extremamente simples de fazer e tornando a experiência do usuário envolvente, divertida ao extremo? Nos primeiros anos do lançamento da plataforma, grande parte dos usuários lançavam apenas os conhecidos vídeos de dancinhas que não duravam mais de 60 segundos, e com certeza você já viu e ouviu falar. Antes do TikTok, os influenciadores que falavam sobre literatura, por exemplo, aqui no YouTube, ainda dependiam de uma estrutura relativamente complexa, com filmagens, com cenário, iluminação e edição. Isso, de certa forma, criava alguma distância entre os produtores e espectadores. No TikTok, os conteúdos, além de rápidos, são simples, dando a sensação de espontaneidade e de que esses produtores são gente como a gente. Com essa estratégia, o TikTok conseguiu, mais rápido do que qualquer outra plataforma já lançada, atrair um número colossal de usuários em pouquíssimo tempo. Em 2023, a plataforma alcançou a marca de aproximadamente 1 bilhão e 900 milhões de usuários globais. Esse número representa um crescimento significativo desde 2020, quando ela se tornou extremamente popular. Para se ter um termo de comparação, o YouTube conta hoje com aproximadamente 2 bilhões de usuários globais, sendo que essa rede foi fundada em 2005, ou seja, 11 anos antes que o TikTok. E como o TikTok monetiza os seus conteúdos? Isso é, como que essa empresa ganha dinheiro? Basicamente de quatro formas diferentes. Primeiro, através de anúncios do feed, que são anúncios que aparecem entre os vídeos dos usuários, semelhantes a esses que provavelmente você já viu no feed do Instagram ou do Facebook. Depois, através de anúncios de marca, que são espaços de anúncios personalizados, com filtros e efeitos especiais, que as marcas podem criar para se promover. Depois, terceiro tipo é através das compras no aplicativo. O TikTok também permite compras dentro do aplicativo, como moedas virtuais que os usuários podem comprar e dar como presentes virtuais para os criadores de conteúdo que eles gostem durante transmissões ao vivo. E quarto,
através dos chamados desafios patrocinados, onde as marcas podem criar hashtags patrocinadas e desafios, incentivando os usuários a criar conteúdo em torno de um tema específico. Essa forma de monetização mereceria um vídeo à parte, uma vez que é alvo de uma importante e polêmica discussão. Quem é adepto ao TikTok sabe o quanto os seus usuários gostam de um desafio e o quanto esses desafios movimentam a plataforma. Para os jovens, pode ser apenas uma brincadeira a princípio divertido, mas para as marcas, esse movimento pode ser uma ferramenta de marketing poderosíssima que alavanca os seus produtos e serviços. Sendo assim, a rede está sempre movimentando e estimulando a produção de conteúdo que se retroalimenta num loop infinito. Mas o estímulo a esses desafios já mostrou que pode ser muito perigoso se a gente pensar em alguns episódios que já aconteceram e levaram inclusive jovens a óbito. Em 2020, um desafio chamado Benadryl Challenge impelia os jovens a fazer uso abusivo desse medicamento, o Benadryl, e filmar as reações que ele provocava nos seus corpos. O Benadryl é um antihistamínico que, se administrado em excesso, causa efeitos como sonolência, alucinações e oferece riscos de redução da pressão arterial e aumento da frequência cardíaca. Nessa ocasião, infelizmente, um adolescente de 13 anos veio a falecer de overdose após ingerir mais de 14 comprimidos do antialérgico. Em 2022, também houve o desafio do apagão, no qual jovens provocaram seu autossufocamento. Uma menina de 12 anos veio a óbito na Argentina após participar desse desafio. Outra trend que também ficou bem polêmica foi a do desodorante, que incentivava os jovens a inalarem o aerossol pelo maior tempo possível. Em 2018, uma menina de 7 anos perdeu a vida tentando realizar esse desafio. Apesar das diretrizes da comunidade proibirem desafios perigosos, não existe uma curadoria efetiva com relação a isso no TikTok. Os desafios continuam circulando, ganhando milhões de visualizações e adeptos, e muitos desses vídeos recebem apenas restrição de idade, ou seja, eles são divulgados para perfis em que os usuários têm mais de 18 anos. Mas a gente sabe muito bem que é fácil burlar essa diretriz da comunidade. E o TikTok afirma que há investigação quando esses desafios são prejudiciais aos espectadores, mas apenas quando eles recebem denúncias a respeito. Bom, para a gente não perder o foco desse vídeo, que se propõe a discutir os eventuais impactos do TikTok na democratização da leitura e na formação de leitores, eu acredito que seja importante a gente destacar alguns pontos. Para funcionar dentro do TikTok, a gente já viu que os vídeos têm que ter entretenimento e que eles têm que ser rápidos. Além disso, eles precisam ter um forte apelo ao público jovem, uma vez que os dados mostram, como você vê aí na tela, que 70% do público da plataforma é de jovens de até 24 anos. Em outras palavras, o próprio formato imposto pela plataforma, para que ela seja atrativa para um número cada vez maior de pessoas e para as marcas, é um formato que não favorece exatamente a crítica nenhuma. Uma vez que, como o próprio Thiago Valente colocou, não é possível fazer crítica de nada dentro de um espaço de 60 segundos. E que, ainda por cima, esse vídeo precisa capturar a atenção do espectador dentro do mínimo de tempo possível. A gente pode dizer que o formato do TikTok favorece, sim, o consumo de livros, a gente já viu isso. Mas consumidor de livros e leitor crítico não são necessariamente a mesma coisa. O crítico Alberto Manguel diz no seu livro A Biblioteca à Noite que o amor pelas bibliotecas, como a maioria dos amores, precisa ser aprendido. Isso significa que o amor pelos livros, pela leitura e o pensamento crítico exigem tempo, tempo para amadurecer, processar, conflitar referências, repensar posições. Como se pode ter esse tempo de qualidade numa plataforma que tem como objetivo final o consumo e como meio a criação de um espaço pautado pela velocidade e pela distração? A gente viu lá atrás que o TikTok foi pensado exatamente com esse propósito desde sempre. E por mais que em todo espaço possa surgir uma espécie de ruído, né, de pensamento contrário aos seus princípios, é muita ingenuidade a gente achar que uma empresa bilionária, criada com o intuito de atrair consumidores para produtos e marcas dos seus anunciantes, vai ter como produto final
pessoas mais críticas e mais questionadoras. A rapidez com que o conteúdo é consumida no TikTok, focada na distração e no entretenimento imediato, dificilmente vai permitir o desenvolvimento daquela capacidade de análise profunda e reflexiva que é a essência de uma leitura crítica. O TikTok, assim como outras plataformas de mídia rápida, pode ser uma ferramenta valiosa, eu acredito, para disseminar informações e ideias. Mas a sua natureza intrínseca não propicia o tipo de engajamento que molda leitores críticos. Mas falta a gente responder ainda por que os autores mostrados pela plataforma são um pouco diversos, e em sua maioria norte-americanos. Isso acontece porque, como a gente já viu, o TikTok é um espaço pensado para atrair anunciantes. E quem é que tem poder para anunciar e para pagar influenciadores para divulgar seus livros através das estratégias que a gente mencionou há pouco? São os grandes grupos editoriais. É claro que uma enorme parte do que é divulgado no TikTok é feito de forma orgânica, ou seja, pela aparente livre e espontânea vontade dos usuários. Mas é muito mais fácil falar de livros que já contam com uma enorme exposição nas livrarias e mesmo dentro da plataforma e de outras redes sociais do que falar de livros com baixa visibilidade publicado, por exemplo, por editoras menores ou de forma independente. São espaços que se retroalimentam, entende? E qual que é a consequência de falar sempre desses mesmos livros? Todo livro ele tem intrínseca a ele uma visão de mundo, um conjunto de valores que emana dos seus personagens, das decisões que eles tomam e das consequências das suas ações. Mostrar sempre os mesmos livros significa mostrar sempre os mesmos prismas, os mesmos conjuntos de valores, uma mesma visão de mundo. Livros escritos dentro de uma fórmula best-seller, por exemplo, que são a maioria esmagadora dos livros mostrados dentro do TikTok, se sustentam dentro de um tripé, que são emoção, linguagem simples e direta e experiência positiva. O que significa que, por mais complexo e delicado que seja o tema que esse livro trata, ele não deve nunca gerar muito desconforto no leitor. E a gente sabe que o desconforto é parte fundamental da construção do pensamento complexo e crítico. Bom, a gente tentou responder aqui nesse vídeo algumas questões específicas. Primeiro, como que o TikTok atua na projeção dos livros hoje? Ele impactou significativamente o mercado editorial? A gente viu que sim. O TikTok, de fato, impactou o mercado editorial de forma significativa, fazendo com que as vendas de livros no Brasil e no mundo aumentassem substancialmente. Isso, com certeza, tem algo de positivo. Primeiro, porque mais livros vendidos significa mais livros produzidos, e nesse processo, pelo menos empregos são gerados, o país gera riqueza. Além disso, por ser uma ferramenta usada, sobretudo, para atrair jovens, o TikTok pode sim ter o efeito de tornar a ideia da leitura divertida para muitos jovens que não teriam essa percepção a princípio. Agora, a gente não pode, em hipótese alguma, tornar isso sinônimo de uma democratização plena da leitura e da literatura. Uma vez que essa democratização pressupõe, como a gente viu lá atrás, diversidade e conscientização, que são fatores que, ao menos até o momento, o TikTok não tem se mostrado tão apto assim a promover. A gente tem que levar em consideração que o TikTok é uma empresa bilionária com interesses próprios, e formar leitores críticos com certeza não está entre a preocupação de grande empresa nenhuma, muito menos de uma cujo foco é captar público apto a consumir produtos e serviços dos seus clientes anunciantes. É importante que fique claro que essa aqui não é uma crítica direcionada aos booktokers, jovens que muitas vezes encontram nessa plataforma uma forma de renda extra e uma solução provisória dentro de um mercado de trabalho cada vez mais precarizado, ou que estão ali apenas movidos pela vontade de ler coletivamente. A nossa crítica é uma crítica à plataforma e, inclusive, à forma como ela coopta esses jovens e também ao discurso de que ela promove uma democratização da leitura e da literatura, o que a gente viu que só é verdade em parte. Promover o incentivo à leitura pode até ser um efeito colateral do TikTok,
mas não é o seu objetivo em nenhuma hipótese. Sem contar que uma democratização plena da leitura pressupõe diversidade e conscientização, que são fatores que, como a gente viu, o TikTok não se mostra apto a promover. Por fim, a gente tem que desconfiar desse argumento cada vez mais disseminado de que é melhor ler do que não ler, ou de que quem começa lendo Colleen Hoover hoje pode estar lendo Graciliano Ramos e Conceição Evaristo amanhã. Eu mesma já me vi dizendo coisas assim inúmeras vezes. Mas hoje eu vejo que esse tipo de argumento é problemático em muitos níveis. Primeiro, ele parte do pressuposto de que quem lê é melhor do que quem não lê. Isso não é necessariamente verdade. O que não falta por aí é gente letrada ou que lê dezenas de livros por ano, estúpida, equivocada, sem empatia. Como argumentam Luiz Brito e Valdir Bazarotto, no artigo Promoção versus Mitificação da Leitura, a gente deve lutar pelo acesso à leitura porque ler é um direito, e não porque quem lê é melhor ou pior do que quem não lê. Depois, esse tipo de fala tem implícito um argumento de que a formação do leitor é uma espécie de escada em que um tipo de literatura inferior serve de degrau para uma leitura superior. Por fim, a outra premissa implícita nesse tipo de argumento é a de que qualquer livro tem o poder intrínseco de, por si só, fomentar o senso crítico e o desejo no leitor de explorar outras leituras diferentes da qual ele partiu, o que não é absolutamente verdade. O mais provável é que jovens que passam um dia no TikTok acabem por ler sempre Colleen Hoover e livros best-sellers norte-americanos, porque, como a gente viu, a lógica capitalista que orienta a plataforma favorece a indicação de poucos tipos de livro. Novamente, repito, o problema não é, de maneira nenhuma, ler Colleen Hoover e livros norte-americanos best-sellers. O problema é ler somente isso. Ler por ler, ler sem um horizonte de leituras diversas, ler sem uma perspectiva de fomentar o senso crítico, pode se tornar tão vazio quanto consumir qualquer outra coisa. Uma coisa é ser um leitor crítico, outra coisa é ser apenas um consumidor de livro. Ainda assim, eu acredito que a gente tem que pensar de forma realista. E o fato é que o TikTok faz parte da nossa realidade. Ao invés de ficar alimentando o saudosismo e nostalgia de um mundo em que tecnologias assim não existiam, o que pode acabar inclusive sendo perigoso, eu acredito que a gente tem que promover debates como esse, nos mantendo críticos e atentos às suas complexidades. Não é o TikTok que vai resolver, e nem é razoável a gente esperar isso, o problema do incentivo à leitura e à literatura no Brasil em toda a sua diversidade. Esse é um papel das escolas, do Estado, através da criação de bibliotecas, boas escolas públicas, valorização do professor e, por que não, da regulamentação de plataformas como o TikTok. E, por que não, uma tarefa de todos nós, profissionais da cultura, que precisamos ocupar espaços como esse para discutir esse assunto tão importante. Se você gostou desse vídeo, se inscreve aqui no nosso canal, ativa o sininho para receber notificações de outros conteúdos como esse. A gente está aqui para explorar, questionar, entender juntos a complexidade na nossa relação com a literatura e as novas mídias. Até o próximo vídeo.